Qual é que foi assim o animal que te surpreendeu mais que viste lá? Caimões foi fantástico. Sabe que é um caimão? É meio tipo iguana, ou não? Epá. Yeah. É um bocado. É um tipo crocodiliano. É um tipo crocodiliano. Até parece tipo um dragão de Komodo mais magro. What? Não é? É literalmente tipo igual a um crocodilo. Mas é entre crocodilo e... Mais pequeno? Não. Oh pai, desculpa lá, isso são os spectacles. Os caimões presos ficam com 6, 7 metros. E são grandes. São iguais aos alligators, é quase impossível de distinguir.